Como é que é, caralho? Olá, pessoal! Nissan X-Trail, 1630 cavalos. Acho que somos os primeiros a fazer esta centralina. Se não formos, não importa. Mas olha, deu muito trabalho. Mas acho que ficou porreiro. Vamos ver o testezinho, vamos ver o que é que o cliente acha. Qual é a sensação que vai transmitir? Ele queixava-se que isto, para o peso dele, tinha pouca potência e a gente fez aqui um ajuste para torque, para lhe dar mais binário, para que ele sentisse mais força no carrinho e uma resposta de acelerador melhor. Agora vamos lá ver. Caralho! Tá bom? Caralho, homem! Pessoal, a primeira ficou agora assim um bocado impossível de puxar. Só está um bocado úmido. Que tal? Está top. Hã? É o 8 para 80. R7 centralina, my friend. Aponta aí, toma lá. Adoro isto, meu, ó. Está-se a desenvolver muito bem. Está muito bem, está a desenvolver muito bem. Ó. E na Alemanha, pessoal, 180 quase. A tirar a pé, pois está o piso um bocado úmido. Onde é que tu desligas com a tua tração aqui? É, do lado. Tenho um botãozinho. Aqui está o homem. Vamos lá ver. O que é que ele vai fazer? A subir. Acho que ele vai subir bem a escrever por aqui a fora. Primeiro e segundo. Não vai aguentar. Toma lá, aponta aí. Aponta aí, bebê. Toma lá. Subir em quarta. Só que o carro a subir antes não dava nem 120, já vamos a 140. Quarta, vou aliviar a pé, a estrada está um bocado úmida, com água, há que ter cuidado, pessoal. Pessoal, já sabem, marcações é para o telefone, eu tento atender as chamadas que conseguir, peço desculpa àqueles que ainda não conseguiram falar comigo, mas continuem, pois eu vou atender, de certeza. Recebo muitas chamadas por dia. Pessoal, para marcações, já sabem, o número de telefone está na nossa página. Já vemos, papa, amor, caralho! Filha da puta do sítio, nem me deixa andar para a frente, homem! Vá, pessoal!